Fala galera, beleza? Cris aí Santos, mais um vídeo aí pra vocês aí. Aqui é o primeiro vídeo que eu tô gravando aí de 2019. Espero que venha a ser um ano muito bom, muito produtivo aí, viu? Um ano que a gente venha faturar muito, na verdade, todos nós, né? Que mexe no ramo da construção civil e todos os outros ramos. Vou mostrar aqui pra vocês como que finalizamos aqui essa pintura do posto Zé Chica. Você está vendo isso aqui? Eu fiz aqui, coloquei porque está ventando demais. E, na verdade, é um teste também para ver se vai ficar bom. Olha lá como que ficou. Olha lá, primeiro a gente lixou, tava tudo enferrujado. A gente veio, lixou, aí a gente preparou, beleza, aplicou um cromato de zinco. Aí, ó. Depois a gente veio, colocou esse verde, pintamos o verde, fizemos a faixinha, deu um trabalho, mas deu um trabalho aqui, ó, fora do normal. Viu, gente? Mas ficou muito bom, muito bacana. Olha lá, o dono ficou satisfeito. Olha aí, que show de bola. Muito bacana. Aí, posto aqui na BR-265. É a BR que corta aqui a nossa cidade aí. Qualquer dia você estiver passando por aí, dá um alô no canal aí, deixa um comentário que quem sabe a gente se topa por aqui. Aí, é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui, só tô mostrando ele acabado. Aqui vocês chegaram a ver a gente pintando aqui uns negócios amarelos, dando uns fundos, fazendo algumas coisas aí. Mas não deu pra mim filmar aqui passo a passo, como a gente fez tudo desde o começo, mas aqui não teve muito segredo, foi fundo, lixamento, fundo e tinta. Entendeu? Preparação normal. Viu? Aí, ó. Ó o figurão. Olha lá. Hã? Tá indo deixar as coisas lá na caminhonete junto com o Peterson, lá do outro lado da rodovia. É, galera. Mas assim mesmo, viu? Acima de tudo, Deus venha abençoar nós aí nesse 2019 e que tudo venha dar certo pra todos nós. Falou, galera. Um forte abraço. Deus abençoe e até o próximo vídeo. Fui!